Boa noite, Nordeste. Hoje é quarta-feira, 6 de janeiro de 2021. Estamos iniciando mais um Frente a Frente pela Rede Nordeste de Rádios. São mais de 40 emissoras ligando o Nordeste do Litoral Sertão. A cabeça de rede é a RIT 103.1 FM aqui no Grande Recife. A sonoplastia é de Aldir Júnior. Quem gosta de política fica aqui com a gente até às 19 horas. Editorial. Minha gente, o mundo está conturbado. Está adoecido, principalmente pela pandemia do coronavírus. Mas a conturbação que eu me refiro vem agora da maior potência mundial, os Estados Unidos. Hoje o mundo inteiro tomou um susto com as imagens vindas lá de Washington, a capital americana. Um grupo de apoiadores do atual presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, invadiu hoje o Capitólio, que é a sede do Congresso americano, lá em Washington. Esta invasão se deu durante a contagem oficial dos votos do colégio eleitoral definidos nas eleições presidenciais de novembro passado, que deram vitória a Joe Biden, adversário de Donald Trump, que concorreu à reeleição. Chegam relatos de lá de que parlamentares e jornalistas que estão ainda neste momento no Capitólio viram e assistiram tiros dentro do prédio do Congresso e até uma mulher chegou a ser baleada. Essa invasão, ela ocorreu enquanto a Câmara e Senado debatiam se acatavam ou não uma objeção aos resultados do Arizona. Tradicional reduto republicano vencido por Joe Biden na eleição de novembro passado. Momentos antes, Trump discursou em Washington e afirmou que não aceitaria o resultado eleitoral. Quis insuflar, evidentemente, e essa tropa toda que está lá se manifestando é gente mobilizada pelo Trump. Segundo a imprensa americana, por segurança, senadores e deputados foram colocados em locais seguros dentro do prédio do Capitólio. A emissora americana NBC chegou a relatar que o vice-presidente Mike Pence, responsável por presidir a sessão conjunta do Congresso para a contagem dos votos, chegou a ser retirado do edifício. Em mensagem nas redes sociais, Trump pediu que os manifestantes protestassem pacificamente e que confiassem nas forças de segurança americanas. Entretanto, minha gente, momentos antes, houve um verdadeiro vandalismo e confrontos durante a tentativa de invasão, quando os manifestantes pró-Trump
conseguiram ultrapassar as barreiras de segurança e entrar no Capitólio. E aí se deu essa grande confusão. A tal ponto de a prefeita de Washington, Muriel Bowser, declarar e decretar um toque de recolher na cidade a partir das 18 horas, lá nos Estados Unidos, 20 horas, horário aqui de Brasília. Essa medida vai ficar valendo por 12 horas. A Prefeitura de Washington também fechou os centros de testagem para COVID-19 até amanhã. Quem acompanhou aqui no Brasil, pela televisão, pela internet, pelas redes sociais, viu a luz do dia o Trump organizar e incentivar essa invasão do Capitólio, que, na verdade, pode se traduzir, sem nenhum exagero, a uma tentativa de golpe, um golpe baixo no presidente eleito dos Estados Unidos. O que nós vimos ao longo do dia hoje nos Estados Unidos, envolvendo aquelas cenas absurdas ali, foram atos de uma república bananeira, chifrim, mas que traz a todos nós uma preocupação muito grande. Uma preocupação no sentido de que há um perigo que representa o extremismo da direita fascista, mundo afora. Isso realmente preocupa o mundo inteiro. E esse mundo gira em torno dos Estados Unidos. O que ocorrer ali, a partir de agora, traz consequências nefastas para o resto do mundo. E nós vamos torcer para que essa situação seja resolvida e que a democracia seja respeitada e que o Biden tome posse. Ele conhece de política, ele diz a verdade, abraça as causas do povo, ele diz a verdade. Magno Martins falou, tá falado. Magno Martins falou, tá falado.